Sonic the Hedgehog. Esse é um jogo que eu jogo desde criancinha, desde os anos 90. Ah, como é bom jogar esse jogo. Um jogo rápido, um jogo colorido, um jogo fantástico. Um jogo que revolucionou os videogames. Mesmo depois de 20 anos jogando esse jogo, ainda tinha muita coisa sobre ele que eu não sabia. Muitos segredos e muitas coisas bizarras. Então é por isso que o Games e Dinos vai fazer hoje o Top 5 Fatos Desconhecidos sobre Sonic 1. No final de cada fase do Sonic tem uma plaquinha com a cara do Robotnik, tá vendo? Uma plaquinha que fica com a cara do Sonic quando você passa. Acontece que existem fases onde tem mais de uma plaquinha. Essa é a Spring Yard Zone Ato 2. Essa fase tem duas saídas. A primeira é essa aí de baixo. Você normalmente pega essa saída sem sequer suspeitar que tem uma saída alternativa. O mais legal é que essa saída alternativa você pega exatamente 50 golas, olha só. A única diferença é você pegar essa rampinha subindo. Aí você vai encontrar exatamente 50 argolas, que é o que você precisa para ir para a fase de bônus. Ou seja, essa dica pode salvar a sua fase. Mas essa não é a única fase que tem duas saídas. Essa é a Starlight Zone Ato 1. Tem essa saída superior, que é a saída que você tem várias formas de chegar. E tem a saída inferior, que é um pouco mais difícil, mas olha só, não tem nem plaquinha. Você passa a plaquinha de cima. É uma loucura, eles ficaram com preguiça de pôr a plaquinha lá. Uma das coisas que mais chama atenção no Sonic é a velocidade do jogo. Isso foi uma das principais campanhas de marketing da SEGA, dizer que seu videogame era mais rápido que o da Nintendo. Mas, na Europa, as coisas não eram muito bem assim. Esse é o Sonic europeu. O que você não sabia é que na Europa o Mega Drive rodava o Sonic bem mais devagar. Olha só. Até a musiquinha é mais lenta. O problema é que os videogames europeus tinham que rodar nas TVs europeias, que usavam o sistema PAL ao invés de NTSC. A SEGA não adaptou os jogos para PAL, e os jogos ficaram nessa lerdeza. Bom, as crianças europeias não deviam perceber porque só conheciam o jogo lento. Mesmo assim, que marasmo! Imagina, que desgraça na fase da água! Que lerdeza, meu Deus! Vai, Sonic! Corre, mano! Esse é o porco-espinho mais rápido do mundo, SEGA? Que vacilo! Ainda bem que eu nasci no Brasil. Tectoy, te amo! Scrap Brain Zone 3 é a última fase do jogo antes do chefe final. É também a fase mais difícil do jogo, e como não podia deixar de ser, é também uma fase da água. Olha o tamanho dessa fase. Ela é muito parecida com a Labyrinth Zone. A diferença é que os tijolos são brancos ao invés de amarelo, e que a fase é difícil pra caralho. Olha o tamanho dessa merda. Se liga esse rolê. Quase 3 minutos pra chegar no final da fase. Isso que eu sou bom, fui rápido, hein? O que você não sabia é desse atalho monstruoso que eu vou mostrar pra vocês. Logo no começo da fase, depois de apertar o botão, corre pro fim da plataforma e cai embaixo. E aí é só alegria. Você vai demorar menos de 1 minuto pra chegar no final da fase. Essa dica vai salvar aquela sua última vida. Se você jogou Sonic recentemente, num desses remakes que saíram para consoles novos, talvez tenha acontecido isso aqui com você. Você cai no espinho, vira fantasminha
corre atrás das suas argolas de novo. Mas quem tem uma boa memória vai lembrar que a vida nem sempre foi fácil assim. O jogo não era essa moleza não. Quando você jogava no Mega Drive, olha só o que acontecia com você se você caísse no espinho. Era a morte certa, ele não perdoava você nem fantasminha. Au! Engraçado que no mesmo jogo a lava não era tão cruel assim. Você conseguia se salvar, virar fantasminha e ir atrás de uma argola. Mas não, os espinhos eram cruéis. Chegamos ao número 1, ao segredo mais bem guardado do maior clássico da era 16-bit. Eu passei 20 anos jogando esse jogo sem saber esse segredo, e eu poderia passar mais 20 sem saber. É impossível descobrir esse segredo se você não vê em algum lugar. É realmente muito, muito escondido. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu entendo isso como um presente dos desenvolvedores do jogo, para que mesmo depois de 20 anos, eu ainda consiga encontrar uma novidade aqui, consiga me surpreender com o jogo. É uma fase muito perigosa, é uma fase longa, eu sempre morri afogado, eu sempre morri espetado. Que sofrimento, odeio fase da água. O que você não sabia é que essa fase tem um atalho. Tô aqui terminando a fase com 3 minutos, mas dá pra fazer muito mais rápido que isso. Vamos ver como que funciona. Labyrinth Zone Ato 1. Aqui no começo, nada demais. Vamos só seguir o fluxo. É aqui que começa a nossa brincadeira. Olha nessa parte. Não tem nenhuma plataforma aqui, a nossa única escolha é cair na água. Mas, nós já voltamos pra isso. Toda atenção agora, vamos matar esse peixe. Na hora de cair dessa plataforma, vamos cair o máximo pra esquerda, pisando nesse botão e subindo na plataforma escondida. Sem morrer nos espetos, vamos subir de volta pra aquele lugar. Aquele botão, além de abrir aquela portinha, ele também fez aparecer uma plataforma aí. Olha só! Como é que eu ia descobrir isso? Fora que é um puta atalho. E sendo assim, você termina a fase rapidinho. Olha só. Um minuto e pouquinho você já tá no final. Encerra assim a nossa lista de maiores segredos, fatos desconhecidos sobre o Sonic 1. Muito obrigado por assistir o vídeo no canal, espero que vocês tenham gostado. E voltem sempre para mais vídeos aqui no Games e Dinos. Até mais!